Minha filha, o que foi? Me tira essa tarefinha pra mim? Ah, pode deixar que o papai faz a tarefinha pra você. Filha, será que sua professora sabe que sou eu que faço suas tarefinhas? Mas é claro que sabe, né, papai? E é? Por quê? Porque ela disse que o senhor tem que estudar mais um pouco. Maria, o que foi, amor? Eu acho que aqui tem um chama. Um chama de quem, amor? De roupa suja. Ô, molesta, quer roupa? Roupa suja. Vixe, Maria. Você quer ajudar, paiinho? Claro, papai. Eu quero sim te ajudar. Tu entende de carro, Giovana? Claro, eu entendo tudo de carro. Ah, então vá ali e pega um macaco pra papai tirar essa roda. Um macaco? É pra já. Pronto, papai. Tá aqui o macaco. Obrigado, filha. Mas o que é isso? Ué, era o único que eu tinha. Não tá bonitinho? Gigi, vem cá! Ha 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 ha!